Histórias para adulto dormir. Um podcast confortinho com histórias autorais minhas, narradas por mim, com o intuito de te fazer dormir. Eu sou o Gabs e eu sou a sua nova companhia de todas as noites. E tem episódio 2 vezes por semana, geralmente na quarta e domingo. Eu espero que você curta muito o episódio de hoje, que foi construído para você sentir o aconchego em todos os detalhes. Eu aposto que você vai gostar. Se você gosta do podcast, eu aguardo seu comentário aqui embaixo nesse vídeo. Quero muito saber o que você acha. Ou se você não tiver palavras, deixa só um coração. Me ajuda muito ter um comentário seu. Obrigado. Agradeço mais uma vez a companhia e logo depois de um breve comercial, a gente começa. Boa noite. Vamos lá? Antes de começar o episódio, eu vou te pedir para fechar os olhos, para você se conectar com o aconchego, com o conforto da cama. Pode ser? São 2 minutos. Fecha os olhos. E agora, só siga o comando da minha voz. Eu vou fazer você imaginar algumas coisas e o sono vai vir, aos poucos. Inspire profundamente. Expire. Inspire. Expire. Inspire. Expire. Inspire. Expire. Mais uma vez. Expire. Agora, na próxima inspiração, você vai imaginar uma luz roxa entrando por seus pulmões e se espalhando pelo seu corpo, se tornando rosa. E na hora de expirar, você vai sentir o seu corpo afundando na cama tão profundamente que você não conseguirá nem se mexer. Vamos lá? Inspire. Expire afundando na cama. Inspire com a luz roxa que se torna rosa. E expira, afundando ainda mais profundo. Mais uma vez, inspira a luz. E expira, afunda até o fundo. Pela última vez, inspira a luz roxa. Deixa ela se tornar rosa. E expira, afundando na cama. A espelunca. No alto de uma serra charmosa, existe uma pequena cidade turística chamada Flamby, na Suíça, que recebe turistas do país inteiro nos meses mais frios do ano. Uma cidade com 1000 atrações turísticas de inverno, com o charme dos chalés, pinheiros, geadas ao amanhecer, restaurantes aconchegantes e hospedagens quentinhas. Desde hotéis 5 estrelas, chácaras rústicas, a pequenos albergues e hotéis simples. A cidade tinha de tudo. Tinha também um pequeno centro com arquitetura suíça, casas de alvenaria e muitos detalhes de madeira. Ruas pavimentadas perfeitas, sem fiação elétrica, e postes de luz que seguem o encanto da cidade harmoniosamente. Cada detalhe da cidade era um chamado para relaxar e aproveitar a brisa gelada que vinha dos Alpes pintados no horizonte.
Flamby, apesar de pequena, tinha a localização perfeita em meio aos Alpes e beirando o rio Berne, que dava à cidade o mérito da cidade mais charmosa da Suíça e uma das mais lindas da Europa, com as paisagens exuberantes e um charme de inverno que pairava no ar. É impossível descrever Flamby sem vivenciá-la. Flamby é como uma miniatura de uma cidade perfeita, de uma bola de cristal natalina. Aquelas que a gente chacoalha e a neve flutua, sabe? Até se depositar de novo no fundo do objeto. Flamby era assim. Por conta de suas paisagens, Flamby se tornou palco para uma hotelaria de luxo. 3 dos 10 melhores hotéis da Europa estavam lá. Monte Lumière, o mais antigo deles, um hotel 5 estrelas, construído no ponto mais alto da cidade, com uma vista panorâmica exuberante do vale, cheio de chalés e ruas nevadas. Uma visão aberta que tem como horizonte o rio Berne e os Alpes suíços. Em segundo, o Chalet Flambe, uma chácara colonial localizada nos campos verdes, cheios de flores, cavalos brancos, ovelhas gordinhas e natureza. Chalet Flambe é o maior hotel da cidade, proporcionando uma experiência rústica e gastronômica ao lado do rio Berne. Todas as suas receitas são feitas com itens orgânicos e frescos, cultivados nos campos e pomares de Chalet. E por último, o Chateau Snow, um hotel feito em um castelo tombado no século XVII, misturando o estilo gótico da época com o requinte clássico da arquitetura suíça, feita de pedras claras, telhados alaranjados, jardins geométricos, estufas de vidro e suítes charmosas, proporcionando uma experiência clássica e imperial para seus hóspedes. Chateau Snow também ficava à beira do rio Berne e prometia a melhor vista do horizonte, pois estava perfeitamente localizada às margens do oeste, tendo uma visão limpa do formoso rio. Os 3 hotéis possuíam demanda de turistas do mundo inteiro. E por conta de cada um proporcionar uma história diferente, a concorrência entre os 3 acontecia de forma saudável. Todo ano, uma grande revista europeia ranqueava os melhores hotéis do continente, considerando todas as variáveis necessárias para a avaliação correta e precisa dos hotéis. Para os empresários de Flamby, o ranking da revista era como uma pequena Copa do Mundo, pois a demanda para o hotel melhor ranqueado sempre dobrava no ano de sua conquista. Apesar da concorrência tranquila, os 3 principais hotéis da cidade não mediam esforços para serem o primeiro da cidade na colocação. Mas um dia, todos foram pegos de surpresa. O hotel mais bem posicionado no ranking não foi Celeste, não foi Mont Lumière, nem Chateau Snow. Foi a Espelunca. Sim, esse nome mesmo, Espelunca. Um pequeno chalé em Flamby, onde morava um senhor chamado Elias. Um homem suíço, cabelos loiros grisalhos, 64 anos, gentil e extremamente educado. Um homem simples, mas de um carisma valioso. Transformou um dia a sua casa em uma acomodação de hóspedes para receber companhia. Por fora, sua fachada é simples, iguais a todas as outras, não chamava muita atenção. Mas era dentro que a mágica acontecia. Chalé de madeira, parecia uma cabana na mata, cadeiras estofadas com lã quentinha, tapetes felpudos,
cortinas grossas em xadrez, móveis rústicos, decorações de todos os tipos, luzes quentes, velas, chaleira ligada, cozinha charmosa e uma lareira. Um encanto, um verdadeiro encanto. Enquanto os hóspedes se acomodavam em seus aposentos na espelunca e aproveitavam cada cômodo e seus aconchegos, Elias passava a maior parte do tempo em sua cozinha, preparando massas, pães, geleias, chás, cafezinhos, com tanto amor e carinho, que tornavam as suas receitas as receitas mais autênticas, genuínas e saborosas de Flambe. Aliás, as suas receitas eram todas centenárias, heranças de sua tataravó, uma mulher escandinava, dona do melhor hidromel da cidade. Falando em hidromel, era de praxe que os hóspedes da espelunca tomassem uma pequena dose no check-in para se esquentar. Uma experiência completa. Mas, se estamos falando de uma casa tão charmosa e limpa, por que foi dado esse nome espelunca, que quer dizer totalmente ao contrário? Quando Elias resolveu abrir as portas para os viajantes se acomodar, burbúrios se espalharam por toda a cidade, pois, com uma rapidez impressionante, Elias cativou muitos turistas, inclusive turistas com alto poder aquisitivo. Ao saber disso, os principais empresários de Flambe começaram a esnobar da acomodação, chamando-a de espelunca, a espelunca do Senhor Elias. E assim ela ficou conhecida, pois Elias não se incomodava, porque de espelunca aquela casa não tinha nada. Era o mais próximo da experiência mais premium que a Europa inteira podia oferecer. Quando a espelunca recebeu a melhor posição de Flambe, o alvoroço tomou conta da cidade inteira, principalmente dos empresários. Como pode uma acomodação como essa estar à frente de serviços ultra especializados? Foi a partir deste questionamento que um dos acionistas do Chateau Snow resolveu se hospedar na casa do senhorzinho. Frederick, o acionista, prometeu discrição e cumpriu. Elias tão pouco se importava em quem era o homem, não fazia distinção sobre ninguém. Tratou-o com imenso carinho e cuidado. Frederick passou 4 dias na espelunca, absorvendo cada detalhe, cada aroma, sensação e tudo que pudesse o fazer compreender a nota daquele lugar. Ao final dos 3 dias, Frederick saiu com as mãos para trás, pelas portas da espelunca, e nunca mais disse nada. Sua avaliação sobre a sua estadia é até hoje desconhecida. A única coisa que se sabe é que naquele ano, coincidentemente, Chateau Snow sofreu inúmeras adaptações em seus serviços, para melhor, claro. Inspirado, obviamente, na destreza e no traquejo social do Sr. Elias. Mas isso, claro, jamais será admitido. Afinal, Frederick não passou de um mero hóspede, que nem Elias se deu conta de quem era. Elias, por si só, mesmo com as melhorias de Chateau, nunca perdeu sua freguesia. Muito pelo contrário, sua boa avaliação lhe rendeu uma visibilidade tão grande que a fila de espera para se hospedar em sua casa já possuía 3 anos. 3 anos de fila de pessoas que prometiam pagar o que fosse para entender o que tinha de tão especial naquele simples lugar. Em uma de suas entrevistas à televisão local, ao ser questionado sobre seu segredo do sucesso, Elias respondeu: segredo? Não há segredo. Há identificação.
Muitas pessoas querem apenas se sentir em casa. E quando elas estão hospedadas na minha espelunca, é isso que elas sentem. Pois enquanto estiverem ali, a minha casa é casa deles. E jamais faltarão cobertinhas limpas, nem o cheirinho da casa arrumada, nem cobertores para aquecer seus pés. E comida, comida boa. A comida genuína feita com amor é com certeza o maior segredo.